Olá, você que está chegando agora, seja muito bem-vindo no canal Aprender e Evoluir. Essa atividade de aprendizagem número 4 faz parte da playlist Aprender Estatística. Nela será recapitulado o conceito de média, conceituado mediana e calculado o valor da mediana. Uma equipe de pesquisadores realizaram a medição da vazão em uma nascente situada em uma encosta na região do Caparaó Capixaba. A equipe preparou o local e registrou a vazão em litros por hora. As 9 medições foram realizadas uma vez por mês, iniciando-se em agosto de 2019 e terminando em abril de 2020. Os dados estão registrados no quadro abaixo. Nessas condições, calcule a média da vazão da nascente. Letra B, calcule a posição da mediana. Letra C, informe o valor da mediana. O X bar indica a média, média amostral, que é a divisão da soma de todos os valores. São 9 valores, então a divisão é exatamente por 9. A soma dos 9 valores dá exatamente 432. E nesse caso, 432 dividido por 9 dá exatamente 48. A vazão média da nascente durante os 9 meses foi de 48 litros por hora. Para calcular a posição da mediana, nós precisamos compreender o que é mediana. A mediana de um conjunto de dados é um valor que está no meio dos dados quando o conjunto de dados é ordenado. Precisamos, inicialmente, organizar esses dados em rol. O rol tem os 9 valores e esses 9 valores estão organizados em ordem crescente. A mediana mede o centro de um conjunto de dados ordenado dividindo-se em duas partes iguais. Se o conjunto de dados tem um número ímpar de entradas, a mediana é a entrada de dados do meio. Se o conjunto de dados tem um número par de entradas, a mediana é a média das duas entradas do meio. O primeiro dado é o 38. E o nono é o 63. De acordo com o conceito de mediana, a posição da mediana ocupa a posição central. N igual a 9. Nós temos 9 informações. A posição da mediana vai ser dada, então, por 9 mais 1, 10, dividido por 2, igual a 5. Ou seja, é o termo que está na quinta posição. O termo que está na quinta posição é exatamente o 49. Passo 1, identifique o tamanho da amostra. Então, a gente encontrou aqui que o N é 9. Organize os dados em rol. Então, organizamos os dados em rol. Verifique se o tamanho da amostra é dado por um número par ou ímpar. Passo 4, se o tamanho da amostra for um número ímpar, o valor da mediana é o dado encontrado na posição da mediana. Fim. Caso contrário, vá para o passo 5. O passo 5 diz o seguinte: se o tamanho da amostra for um número par, o valor da mediana é a média das duas entradas do meio. E aí conclui o algoritmo. O valor da mediana, então, vai ser o dado que encontra-se na quinta posição. Então, o valor da mediana é exatamente 49.